quero seguir em paz com esperança. Não andar pra trás e mirar no futuro. Jeito certo é caminhar seguro. Tenha uma noite memorável na reta final da nossa pré-campanha, que foi linda, que foi histórica. Já já nós entraremos na fase de campanha. Que imagem é essa? O que é isso, Santa Helena? Eu sinto livre. Cadê a mãozinha? Cadê a mãozinha? Cadê a mãozinha? Cadê essa próxima vítima feita com os nossos vereadores, candidatos? Levanta, levanta a mãozinha, levanta. Coisa bonita, levanta, pra ficar bonito. De um lado pro outro, o time que vai reconstruir Santa Helena. E você faz parte dessa história. É hora da reconstrução, é hora da reconstrução. Quem vai reconstruir essa cidade, chega junto e sobe o som. Sinto muito honrada hoje fazer parte do time da vitória. Eu você... sei, vou lutar para ser reconhecido e ganhar prêmio com os meus prefeitos desse estado. Eu gosto de fazer as coisas, gosto de coisas bem feitas. Tenho compromisso comigo, que você tem com a minha família. A partir da data que for sobre esse projeto, vocês serão minha família também.